Olha a fogueira, gente. Essa é minha Aninha. Minha Aninha tá melhor, graças a Deus. Tá brincando aí com os tacos de sala dela. Tá bom? Olha a fogueira, tá queimando. Se homenageia São João. Só tá faltando a quadrilha aqui agora. É. Né, mãe? É. Você faz o jeito aqui? Uhum. Eu jeito aqui, tô fumando aqui, mas eu tô lá. É. É, minha pequena. Sim. Você quer? Não vai querer, não.